é muito difícil filmar isso, velho. Essa jogada eu não vi nada, porque eu tava lá no, na ponta, a bola já tinha saído. Ô, oh, quem foi taqueado o monstro ali, o Judas? Nossa. Qual, que número que taqueou o Judas? Eu acho que o 7 ou 12. 7 ou 3? 7, 3 ou 12? Não, os 3, é Matusca. Marcou a offside dos caras lá, a 5. A 5, 5 metros. Hey!
Não, mas tá ligado que atrás do Scrum tem que dar 5 metros, né? Saiu ali? Tá. Yeah.
Chagas. Costa!